Mais uma rodada de Campeonato Brasileiro. O Corinthians entra em campo às 11 da manhã na Neoquímica Arena contra o Bragantino. E a galera do meu timão deixou os palpites. Confira o que cada um falou. Fala, Fiel. Dando uma pausa nas férias aqui rapidinho para palpitar no jogo do Corinthians desse final de semana. O adversário vai ser o Red Bull Bragantino, o jogo vai ser em casa. Eu vou num placar de 2-1 pro Corinthians. Fala, galera, tudo bem? Corinthians e Red Bull, domingão de manhã, casa cheia provavelmente, mas uma vitória apertada, hein? Meu palpite, Corinthians 1, Red Bull 0, bem apertado, valeu? Um abraço. Oi, pessoal, o Corinthians vai receber o Red Bull Bragantino e eu não estou confiante, apesar da equipe do Luxemburgo ter vencido, né, o último jogo por 3-0. Mas o Red Bull vem numa crescente, né? Apesar deles terem perdido pro Fluminense. Eles estão muito bem no campeonato e por isso meu placar é uma derrota por 2-1. É, meus amigos, mais um vídeo de palpite e eu já tô com pra cravar aqui, ó. 2-1 timão na Neoquímica Arena na manhã desse domingo contra o Bragantino. Vem comigo? Salve, rapaziada, passando aqui pra cravar mais um palpite. E aí, Vessa, se liga, hein? Corinthians 3-1 no Bragantino. Fala, Fiel, o Corinthians enfrenta aí o Bragantino por mais uma rodada do Brasileirão. Bragantino, inclusive, que esses dias goleou o Flamengo, acho que foi duas rodadas atrás. É um jogo domingo, cedinho, a gente já vai acordar torcendo. E creio eu que os titulares voltam para essa partida, inclusive para isso que eles estavam descansando. Então, eu vou apostar no empate de 1-1. É isso, vai Corinthians. Salve, rapaziada, passando para deixar palpite para esse jogo duro contra o Red Bull Bragantino, que voltou muito forte da data FIFA, diferente do Corinthians, que tá instável. Nesse contexto, eu acho que o Bragantino é favorito. Mas ainda assim, eu aposto pelo menos num empate do Corinthians. E aí, meu palpite é 1-1 em Itaquera. E aí, galera do meu timão. Jogo difícil, né, aí contra o Bragantino, que pra variar virou o Bayern de Munique logo quando ia enfrentar o Corinthians, né? Mas eu acho que vai dar certo. 1-0 Corinthians, eu acho que já tá de ótimo tamanho. Fala, Fiel. Corinthians vai receber o Red Bull Bragantino agora no domingo de manhã. Teve toda a semana de preparação. O Luxemburgo colocou a garotada contra o Liverpool. Mandou muito bem a garotada, aliás. Então, a expectativa é força máxima contra o Red Bull. Dito isso, acho que consegue ganhar. Não vai ser fácil, até porque o Red Bull vem numa fase boa, tá bem na Sul-Americana, tá bem, deu umas cambalhadas, mas tá bem no Brasileirão. Acho que vai ser 1-0, sofrido. Gol do Roger Guedes para igualar o recorde da Neoquímica Arena e também dar tchau esse jejum de gol que ele tá, né? Fala, rapaziada! Bom, meu palpite pro jogo desse domingo, 11 horas da manhã, contra o Red Bull Bragantino, é Corinthians 2, Bragantino 1, beleza? Valeu! Fala, Fiel! Mais um jogo de Campeonato Brasileiro, mais um jogo dificílimo de Campeonato Brasileiro pro Corinthians. Agora a gente vai enfrentar o Red Bull Bragantino. Bom, pelo menos o jogo é dentro de casa, então a gente pode ter uma esperança a partir daí. Mas o Corinthians precisa muito ganhar para parar de contar com a sorte no Campeonato Brasileiro. Eu acredito na vitória do Corinthians. Tenho minhas ressalvas, mas acredito na vitória do Timão. Então, pra mim, 1-0. Fala, galera, beleza? O Timão, domingo, joga em casa pelo Campeonato Brasileiro contra o Red Bull Bragantino. Jogo difícil, jogo duro. O Bragantino vem numa ascensão aí, o Corinthians tem uma parada dura pela frente, mas tem que dar resposta ao torcedor. Os titulares descansaram no jogo da Sul-Americana e devem vir com força máxima no jogo de domingo às 11 da manhã. Então, meu palpite para Corinthians e Red Bull Bragantino no domingo é que o Timão vence o Red Bull Bragantino num jogo difícil pelo placar de 2-1. Beleza? Forte abraço, tamo juntas. Fala, Fiel! Corinthians e Red Bull Bragantino, mais uma rodada do Brasileirão. Corinthians 1-0, gol de Roger Guedes, hein? Tamo junto. Domingo de manhã todo mundo vai almoçar feliz. Corinthians 2, Bragantino 1. Fala, Fiel. Elian aqui. Meu palpite para Corinthians e Bragantino, jogo na Neoquímica Arena pelo Brasileirão. Bragantino vem muito bem depois dessa data FIFA, goleou o Flamengo, venceu o Goiás, agora goleou na Sul-Americana. Vem muito forte, Corinthians precisa se provar. Venceu o Liverpool, mas, né, um adversário muito fraco, o jogo não valia tanta coisa, jogou com a molecada, enfim, não dá pra achar muito parâmetro. É um jogo bem complicado, mas eu acredito em uma vitória. 1-0 pra cima do Bragantino. Fala, rapaziada, beleza? Eu tô passando aqui pra deixar o meu palpite pra Corinthians e Bragantino.
2x1 pro Coringão, é nóis, vai Corinthians. Então, Corinthians e Bragantino, domingo de manhã, depois de vencer na Sul-Americana, o Corinthians emplaca a segunda seguida, mais um 2x0 no meu palpite, então vai dar 2x0 sim, e 2 do Yuri Alberto. Fala galera, tudo bem? O Coringão tem duelo importante contra o Bragantino no domingo. Acredito que o fato de ter poupado os jogadores faz com que o Corinthians possa entrar com força máxima e os jogadores descansados esperamos uma vitória. É difícil apostar no Corinthians, mas vou apostar 1x0 para o Timão. Fala rapaziada, o Corinthians vai enfrentar o RB Bragantino pelo Brasileirão nesse domingo na Neoquímica Arena, depois aí de ter vencido por 3x0 o Liverpool pela Libertadores, com um time recheado de garotos. A expectativa é que o técnico Vanderlei Luxemburgo leve mais garotos para esse jogo contra o Bragantino. E, cara, o meu palpite vai ser uma vitória. 2x1 para o Corinthians. Tamo junto.